Logan, aqui é Crane. Eu consegui o seu sonar. Sonar? Ah, não precisamos disso agora. Quem te disse que precisávamos disso? Quem te deu a ideia? Sai do rádio, Fatim! Avisem-me quando precisarem do sonar. Desligo.
Você tá querendo brigar, seu retardado? O que é isso? Filho da puta! Fique longe! Thank you.
Sou Neil Fallon. Sou jornalista da revista de assuntos internacionais. Ouvi falar de você. Ouviu? Como veio parar aqui? Não foi muito difícil nos primeiros dias da quarentena. E quando colocaram Suleiman no comando, o rumo das coisas ficou bem claro. Então você decidiu ficar? Na verdade, decidi ir embora. Mas só Deus sabe quando isso vai acontecer. Já vi outras cidades trancadas antes. Geralmente tem alguém que você pode subornar. Mas não aqui. Eu não posso te tirar de Haran. Não sei se alguém pode. Não, é claro. Mas tenho documentado este lugar. Desde o primeiro dia. Entrevistei centenas de... bem... pessoas que não são mais pessoas. O Suleiman tem várias coisas para responder. O mundo precisa saber o que aconteceu e... olha, tô meio desesperado com isso. Perdi meu trabalho, tudo. Eu tava escondido num cybercafé quando uma horda de zumbis apareceu. Saí sem nenhuma mordida, mas deixei minha bolsa lá. E tá tudo na bolsa? A maior parte. Eles me perseguiram por um tempo. Acabei tendo que deixar minha câmera num carro. Olha, sei que estou pedindo muito. Mesmo que eu recuperasse suas coisas, você não tem como sair daqui. Senhor, se eu não conseguir recuperar meu trabalho, não tenho motivo para sair. O cybercafé tá numa área complicada. Eu vou pensar a respeito, mas não prometo nada. Como é que você tá? Thank you.
Calma, calma, eu não vou te machucar. Você é o Jamil, não é? Sim, sim. Eu tô procurando a sua mãe, sabe me dizer onde ela tá? Yasmina foi mordida por uma daquelas coisas. Aí mamãe levou ela até um homem que encontrou remédios que caem do céu. Ela disse que o nome dele era Salim. Sabe onde o Salim mora? Na loja de ferramentas. Escuta, Jamil, eu vou encontrar sua mãe e voltamos pra buscar você. Então fica aqui, tá bom? Ok, mas volte logo. Foi isso. Thank you.
Salim! Salim, temos que conversar! Me manda! Eu tô armado, então é melhor você dar o fora daqui! Você tem que libertar a Aida! Tá falando daquela mulher estúpida? Ela tá morta. Tava infectada, então eu tive que matar. A filha dela diz que você tem antizina. Eu não sei nada sobre isso. Isso não é da minha conta. Salim, não vou sair daqui sem ela. Ah, é? Vamos ter um festão, então. E tal mais alguns convidados? Deus, o que ele fez com você? Calma, calma, você tá livre. Yasmina, minha filha, ela foi... Ela tá bem, voltou pra vila. Seu filho ainda tá escondido na casa em que você o deixou. O que eu vou fazer? Não podemos ficar na vila. Harun vai nos expulsar de novo. Você vai pegar as crianças e vai pra torre. Encontre uma doutora chamada Lina. Diga a ela que Crane pediu pra tomar conta de vocês e que ele vai garantir antizina pra você e sua filha. Você é o Crane? Isso, sou eu. Agora volta até o Jamil, ele tá te esperando. A Yasmina tá com a sua irmã. Obrigada por ser tão bom com a gente. Não pensei que ainda existisse bom.
Hey, yo, Jim, man, won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. It's a trip, people don't even believe we're together right now. But tell your story, you know the one I like. Say it for me. Riders on the storm.